حسين صالح. الحسين بيلعبها اماميه لرودريجو بيمباو، خطره، جول ليحلق للصقور في اللحظات الاخيره، وياهو تحليق في اللحظات الاخيره، الامارات يتقدم. Botou na linha de fundo, vem cruzamento, levantou na segunda trave, Pipão! Pipão! Gol! Do Botafogo! E é do cara do Botafogo na Série B do Campeonato Brasileiro. Marques se esticou para cortar. Posição legal do Rodrigo Pipão. Vai pra cima na marcação, pedala, abre espaço, abre o ângulo, rolou na entrada da área. Quem chega, olha o chute de primeira! Gol! William Arão! Apresentada pela esquerda, recebe, faz a finta, partiu Luiz Ricardo em velocidade. Outra finta, conduziu, cruzamento rasteiro pro Pimpão! Presente pro Elvis. Olha a chegada do Botafogo. Passe foi muito aberto pro Rodrigo Pimpão. Levantamento pro meio. Toque de cabeça. Júlio César. Pedalou, levou na linha de fundo, Luiz Henrique cruzou, Thomas bateu, marcou, Pipão, limpou, vem golaço! Gol! Do Botafogo! Gol de pura inteligência do Rodrigo Pipão, veio de novo a jogada com Luiz Henrique pela canhota, cheio de graça, drible bonito, Thomas bateu, o goleiro marcou e o Pipão. Autoriza o árbitro. Rodrigo Pimpão correu, batendo. Gol do Botafogo. O próprio Rodrigo Pimpão.
Filipão. Ele vai chegando ali também. Vem pelo Rodrigo Filipão, tem o lançamento pro Bill. Na entrada da área, o Jardel, bola pra ele, o Diego Jardel, cara, olha o gol, na trave, olha o Filipão.